faz de conta que é ouro, faz de conta que é rico, faz de conta que é pobre, faz de conta. E esse faz de conta é muito forte no mundo da arte. A obra de arte é um faz de conta, né? Na verdade, eu penso muito na obra. As pessoas têm que desprender algo. Tem que desprender energia para apreciar.